Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Gino Nogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais uma live babada, recheada de muita informação. O que rolou na madrugada, mais explicado ainda, comentado, o que aconteceu agora de manhã, porque a madrugada tá tensa, a fadas rachou de vez. Ou será que algum dia foi fadas mesmo? A situação tá tensa, tá? A Bia não suporta mais o Davi, Davi não suporta mais a Bia, a Alane finge que gosta dessa história toda e é claro que eu vou te contar todos os detalhes e muito mais agora. Então vem chegando, deixa seu like porque ele é super importante, faz toda a diferença. Deixa eu ver quem já chegou por aqui, chegou chegando, quem mais? A, Lolo, a Laurinha que é membro do canal chegou por aí, a Day Nunes, asmei o Davi chamando a Bia de egoísta. Ju, Carla Cristina, maravilhinda, beijo pra Cruzília, Minas Gerais, super beijo pra você que tá chegando. Chega mesmo e deixa seu like, já tá Stephanie malhando. Oi, Stephanie. Você vai postar... Ô, Stephanie, eu não, eu não sei eu não sei se eu tô acreditando em ti mais. Eu quero que tu faça post no Instagram e me marque. Tá pago. Com arroba Junogueira. Posta lá pra gente acreditar. Todo dia... Sei não, hein? Olha que eu gosto de uma academia também. Você que tá chegando, vem chegando então, deixa seu like porque ele é super importante. E já me conta aí, você concorda com o Davi? A Bia é egoísta? Sim ou não? Já me responde aí nos comentários porque eu quero saber. E eu já adianto que o quê? Que eu acho que Bia é egoísta sim. Davi macetou no Sincerão e mostrou mais uma vez porque merece ganhar o programa. Vou ah, Junogueira, só tá passando pano pro Davi. Calma, eu vou me explicar. Boa tarde, Ju. Nunca lhe pedi nada. E me Bia fazendo bota para girar no modo stone, por favor? Bem que podia a Lani ser eliminada hoje, né? A gente não vai ter essa sorte. Mas se a Lani fosse eliminada, e, e eu tenho mais para falar sobre isso. Tá, vou te dizer o seguinte. Vocês lembram? Fui muito, criti fui muito criticada a Bruno Silva, você sabia? Vocês lembram que quando a Anne foi eliminada, eu fiz live no outro dia e critiquei a Bia que a amiga tinha acabado de ser eliminada e ela tava lá na frente do story, bota pra girar, bota pra girar! Ah, Brasil do Brasil! Moda story, bota pra girar! Ah! Pega a maquininha! Ah, bota pra girar, bota pra girar! Vocês lembram que eu falei isso? Que eu critiquei a Bia por ela botar pra girar com a amiga que recém tinha sido eliminada? O tempo inocentando Junogueira. Nogueira Não é verdade? Pois agora temos novamente a Lani podendo ser eliminada. E Bia vai mostrar mais uma vez que é egoísta. E vai ser o quê? Bota pra girar! Bota pra girar! Bota pra girar! Eu só não posso jogar o cabelo, que senão eu estrago o meu microfone e custa caro. Então assim. É isso. Olha os braços da Ju, tá vendo meu braço fortinho? Academia. Pois então, eu sempre falei. Eu disse, eu tô cantando essa pedra faz tempo, entendeu? Jude Pracinho, roxo, noite foi boa. Que isso, gente? Não é roxo. É a minha vacina. Aqui, ó. Não é roxo, é a minha vacina. Eu já falei isso mil vezes. Caio, não é roxo. É a minha vacina que deu ruim. Se precisar de ajuda, pisque três vezes, de o Caio. Beijo, Caio. da Cordeiro, Ju de saco cheio de viabia, Alane se lambendo em elogio. São duas inimigas disfarçadas de amigas, ranço das duas. Beijo. Eu super concordo contigo, tá? Também acho. Bis escorregou na própria casca de banana. Então, daí, minha gente. Ju, você acordou agora? Não, minha gente, acordei sete, sete horas da manhã. Fiz vídeo, fui pra academia. É que eu tô, não tô maquiada, que eu tomei banho, sequei cabelo, entendeu? Aí não deu tempo. Ju, boa tarde. Bia, é egoísta assim, disse a Joana Mello. Então, tá. Eu me lembro, Ju, que você falou que tava estranho isso daí. Maluca da galera, disse a Chibi. Eu sempre achei esquisito, tá? E ela dizia que gostava tanto da Anne, que a Anne isso, que a Anne aquilo. Ai, porque minha grande amiga. Ai, porque não sei o quê. E dá dois segundos, tá gritando, bota pra girar? Eu acho esquisito, né? É aquilo que eu falo. Talvez eu sou uma pessoa que seja, né, que... Que se importa com os amigos, que, que ficaria mal se a pessoa fosse eliminada. Eu ficaria mal. Eu não ia conseguir gritar para girar. Bota pra girar, bota pra. Eu não ia conseguir. Eu ia ficar chorando. Num canto, tipo a Marcela, quando o Daniel foi eliminado. É isso que eu ia fazer. Clima de velório total, eu ia ficar mal. Agora, se tu não se importa tanto assim com a pessoa, aí tu bota pra girar, né? Só que daí fica incoerente com aquilo que tu tá falando há cinco minutos atrás. Marta Mello mandou superchat também. Boa tarde, Ju. Adorei o Davi macetando a Bia. Achei pouco, chata, falsa, egoísta pra caramba. Um beijo da Marta de Caraguatatuba. Beijo, Marta. Obrigada pelo seu superchat. Kelly Vieira. Ela quer que os amigos lhe digam que ela faz tudo bem e é perfeita. Ela não aceita críticas. A Lani faz esse papel e não se atreve a dizer nada para ela depois da última festa. Autocrítica zero, disse a Kelly. É isso, tá? Então, assim... Uh, o, o que... Eu acho dessa história toda. Ontem, mais uma vez, o Davi mostra a que veio. Ele faz exatamente aquilo que o Tadeu deixa o recado assim que o sincerão termina. O BBB é um jogo de comprometimento até o final. E o Davi, muito esperto, pega esse trecho do Tadeu e usa nessa briga que ele teve com a Bia, dizendo para ela que ele não vai botar a placa que ela quer, que ele vai botar aquela placa que ele acredita, e com os argumentos que ele acredita. Só que a Bia não aceitou os argumentos dados. Pelo Davi. Para ela, ela não foi egoísta. Para ela, ela não é egoísta quando ela diz que vai comer a comida inteira e que se ferre quem ficar. E que se ela volta de um paredão, as pessoas vão ter que dividir a comida porque ela comeu toda dela. Isso não é egoísmo, Bia? É o que então? Segundo ela, é viver o bebê bem intensamente até o último minuto. Não é egoísmo. Bom, para mim, isso tem um outro nome. Tá? O Davi não teve medo, foi pra cima da Bia sim. O Davi sabe que tem a chance dela ser uma grande favorita, que tem a chance dela ter um grande público aqui fora. Ele sabe disso, tanto é que já falou isso pra ela algumas vezes, mas ele foi grandão sem medo e foi pra cima dela assim. Falando que ele pensa, custe o que custar até o último dia, trazendo entretenimento. E assim, ah. Uh, é, é é foi um pouco forçado, não precisava brigar, precisava sim Precisava sim, senão a gente ia estar tá aqui falando o que agora? Retiro espiritual é o que ele pensa dela e ele não arregou só porque ela é uma aliada. O Alegrete escutou coisas tão duras quanto e ficou na dele. Por quê? Porque ele entendeu que fazia parte da dinâmica. A Bia não aceita as coisas que façam parte da dinâmica. Pra ela, o Davi só serviria se ficasse lambendo ela igual a Alane faz. A Alane, que é uma baita de uma falsa. Porque é isso que elas são. É uma com a outra, sendo uma mais falsa do que a outra, fingindo. Que se suportam para ir mais longe do jogo. É isso que ela queria. Mas se ela esperava do Davi uma Alane 2, ela não vai ter, porque o Davi não é esse tipo e ele sustentou os argumentos dele até o final. Diferente da Bia, que quando briga, quando debocha, vai e arrega cinco minutos depois pedindo desculpa e com medo do que o Brasil vai pensar a respeito dela. O Davi sustentou todos os argumentos, rebateu ela durante toda a briga e inclusive fez e mostrou para ela que ela tava errada. Porque ela foi egoísta sim. E quando ela diz: "Ai, ah, mas eu não fui egoísta, tanto não fui egoísta que eu te defendi do Rodriguinho". O que que o Davi faz? Não, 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 meu amor. Tu até pode ter me defendido do Rodriguinho, mas esse foi o secundário. O primeiro motivo que tu disse de colocar ele foi porque ele te colocou munhequeira não foi por causa de mim não. E quem falou isso não fui eu, foi tu, saiu da tua boca, minha querida. E aí, o brilho da Bia sumiu. E quanto mais o Davi apertava ela, quanto mais o Davi deixava ela sem argumentos, mais desesperada ela ficava e mais ela gritava. Tanto que foi quando a, a conversa começou a entrar. Naquele loop infinito, eles não saíram, não saíram de lugar nenhum, tá? E a Bia, quando ela vê que ela perde as estribeiras, é, ela, a, ela começa a se exaltar ainda mais. E isso ficou muito claro na briga que eles têm depois na cozinha, que é quando ela vem com um cacho de laranjas. Essa briga acontece num segundo momento. Primeiro, eles têm uma conversa de muito tempo. Gente, durou mais de uma hora a conversa. Meu trabalho, às vezes, é difícil. Tem que ouvir eles repetir a mesma coisa e nem tem velocidade 2,0, porque tá acontecendo em tempo real. E aí eles estavam ali, e aí a segunda parte da, da. Eu falei caixa de laranjas. Desculpa! Caixa de bananas. Foi mal. Vocês já eram para estar tá acostumados, né? Que eu para misturar laranja com banana é assim. Aí o. o ela vem com um cacho de banana na cabeça. Aí eu vou te contar o porquê do cacho de banana e vou te mostrar uma imagem de Alane olhando pro cacho de banana. Que traz um pouco mais aí da minha teoria, tá? Deixa eu ver o que o pessoal mandou aí no superchat. Andrés, Andréa. Bi escorregou bonito na casca de banana. Egoísta e super falsa. Carol, falou, faltou só ele usar de exemplo o fato da posição delas quanto a relação a Isabelle e o Matheus, onde elas estão cagando a felicidade da amiga. Faltou mesmo. Cris, uh, Cris, hoje o Nogueira divulga meu arroba. Beijo, Cris. Te curto demais, mulher. Só acompanho o BBB por você, Davi, campeão. Beijo, Cris. Nanda Souza, hoje Jubi, egoísta sim. No início gostava da energia dela, mas tudo tem limite. Ela quer a todo custo aparecer infantil e chata. Vai, chata. Fala. Não, vocês precisam. Olha. Ainda bem que eu não falo muito alto, que se eu falasse muito alto, meus vizinhos. Tá bem, eu falo alto. Será que, agora eu fiquei no questionamento. Será que os meus vizinhos devem achar que eu sou maluca? Porque era tipo assim: uma da manhã e eu tava gritando: Vai, chata, fala! Absolutamente sozinha em casa. que Não, não tinha como eu assistir tudo aquilo sem falar isso. Uh, que mais, uh, tô de saco cheio de ver a Bia a Alane se lamber do elogio já, já disse, a Joana disse que é egoísta, sim Laurinha, Ju não sou torcedora do Davi, porém o homem macetou a tirissa do Brás ontem e ela que gire para fora da casa e depois a da Drane, Davi campeão beijo Laurinha, Joyce Ju a Bia egoísta, forçada, não ouve ninguém é chata, beijo pra Grazi Batista também que mandou aí o super superchat Bruna Mendes que mandou o superchat agora, você que tá chegando, mete seu dedo no like tá, se quiser participar Ainda mais, manda seu superchat também. É só clicar no cifrãozinho que tá aqui embaixo. Oi Ju, gostei do que o Davi disse. Só faltou ele falar que ela é egoísta assim porque não ficou, ah, não, não ficou feliz em ver o Alegrete e a Cunhã juntos. Manda beijos pra Palmital. Beijo pra Palmital, eu concordo super contigo, tá? Eu acho que o Davi, inclusive, quando sair, ele vai ver que foi um erro muito grande ele ter dado um passo atrás com essa história da Cunhã e do Matheus e que principalmente dele não ter usado esse argumento contra as meninas, que é um argumento muito forte e muito recente também. Uh, Ellen, hoje o Bia não aceita a opinião, apenas a dela é coerente. Quem vai avisar, né, Ellen? Vejo de Caraguatatuba, São Paulo. Se a Bia for assim em casa, a mãe dela deve estar tá tirando férias. Concordo. Vai, Musa das Bananas! Desfila! Beijo! Beijo, Gabi! Davi, excelente jogador. Só não digo que é o melhor de todos, porque para mim ninguém superou o Max ainda, disse a Gabi. É que o lance do Max era, uma, era um outro momento de reality, né? Era um. Eu acho que dessa. A gente pode separar realities em duas eras. A era antes do BBB20, né? Que tiveram ali é, épocas de ouro, daí teve uma decadência, e aí, com essa novidade de camarote pipoca, deu uma reacendida. Então, eu acredito que na primeira era, era, o Max é sim o maior jogador de todos. E nessa segunda era, o Davi é um grande candidato a ser um dos maiores jogadores. Conseguiu estar em evidência no jogo desde a primeira semana. Vai se tornar campeão em função disso. Não tem medo, fala na cara, briga mesmo, xinga, vai para cima polêmico. Eu acho que é muito bom, tá? Acho que é muito bom. O tempo inocentando a Fernanda. Desculpa a loba, disse Valdineia. Beijo, Valdineia. Nath Castro, ninguém aguenta mais a bia, nem os amigos dela. Essa reta final tá muito difícil de aguentar. Só com você mesmo para aguentar esse elenco. Acaba logo, beijo, Nath. E, eu não digo acabar logo porque eu vou ficar com saudade, né? É isso. Beijo para Elisângela. Agora deixa eu mostrar para vocês a foto. A momento, porque assim, para mim, muitas vezes, a reação de uma pessoa em determinado momento, ela diz muito sobre aquilo que de fato ela tá sentindo. Porque tem muitas reações que a gente não consegue controlar. E eu acho que essa foi uma delas. Você que tá chegando agora já deixou seu like. Clica aí em gostei porque é super importante, tá? Ju, será que vai. Deixa eu ver o que a Pati falou ali. Será que vai rolar beijo de uma Jul, Ju, será que vai rolar beijo do casal Mabelle na festa de amanhã? Beijos. Eu espero que sim. Tá? Eu realmente espero que sim. Queria muito. Deixa eu mostrar então pra vocês a foto. Eu baixei a foto, baixei. Deixa eu pegar aqui a foto pra mostrar. Que é a cara de. Alane olhando a Bia com um cacho de banana na cabeça. Bia só aceita que ela tá errada quando é o Tadeu que fala. E nem assim, né, Ju? Nem assim. Porque o Tadeu quantas vezes chamou a atenção dela e ela continua fazendo a sonsa, né? Então, assim, eu acho que nem assim. Ops, aí, ó. Caio Nogueira. Jubs, em um paredão, Ju, Dieguinho, Bárbara Sarini, você quer que a gente tire quem? O Dieguinho. Porque aí tem chance de eu e Bárbara Sarini termos laços mais fortes. Porque a culpa dessa inimizade minha e da Bárbara Sarini é do Diego. Porque ele não sabe levar uma amizade com duas pessoas. Que na verdade não era para ter duas, era para ser só eu, né? Eu não sei por que ele ficou amigo da Bárbara. Era para ser só eu. Esse era o nosso combinado, mas não. Ele quis abrir essa amizade. Nunca vi disso ter dois amigos. Acho um absurdo dois amigos. para que duas? Pra que, que ele precisa de duas amigas? Vocês não acham? Ele não precisa de duas amigas. E eu tá ótimo. Não precisa de mais ninguém. Ju, outro super set só pra dizer que adoro suas lives. Sou sua fã, sou de Cuiabá, Mato Grosso. Manda beijo. beijo Nanda. obrigada pelo carinho. Tamo junto. Super beijo para você, tá? Pois muito que bem. Daí, minha gente, porque ele é cunhado da Bárbara e não amigo. Ô, Mônica, isso veio depois, eu acho, né? Que primeiro começou na amizade. Então vamos ver. Tá, aí beleza, deixa eu te mostrar a foto. A foto é essa aqui, ó. Olha a cara da Alane. Olha, ó, vai estar tá Bia passando com a banana na cabeça. Reparem na cara de Alane. Na cara de Alane. Uma reação fala mais que mil palavras, né? Do tipo assim. Mona. É sério isso? Você tá louca? Sinceramente, um amigo te avisaria que isso tá ridículo, mas como eu não sou tua amiga, eu não vou te avisar. Basicamente. Olha, gente, olha essa cara. Nem a Alane suporta a Bia de ser Elisângela. É né? claro que não. Para mim, a Alane só tá colada nela porque acha que ela é a favorita. Genilson Araújo, juntou só pela Fazenda, vai cobrir a grande conquista? Vamos ver como é que vai ser, Nessa né? Se vai me dar uma ajuda aí, vamos ver. Porque se for muito bagunça, eu não consigo. Qual balanço você fez sobre essa época do BBB em relação aos outros? Cadê a foto do Matheus de sunga? Quero achar ele VTZ igual a Isa. Manda beijo! Beijo, Nilson, obrigada! Então, uh, eu acho que essa época de BBB, essa nova fase dos BBBs, além da internet estar tá muito mais inflada, além da pandemia que fez com que as pessoas uh, estivessem em casa para poder assistir ao BBB e aos realitys no, no geral, eu acho que o, o brasileiro ele é apaixonado por reality show e gosta, né? E essa nova fase, com essas novas dinâmicas, com pessoas famosas, eu acho que tudo isso ajudou bastante para reacender aquilo que a gente tanto gosta: Que é julgar, falar mal e, né, se alienar com a vida de 26 pessoas que não é a nossa, porque os nossos problemas a gente não quer resolver. A gente quer olhar a vida do outro e criticar. Adoro! Adriana Carvalho, boa tarde, Ju. Adoro suas lives. Hoje é nível, é nível da minha irmã e meu esposo. Manda beijo para eles e diz que eu os amo muito. Beijo de sua linda. Beijo, Adriana, beijo para sua irmã, beijo pro seu marido pro seu noivo. É esposo. É marido. Adriana, beijo pra sua irmã, beijo pro seu marido. Feliz aniversário para ele, super beijo, tá? Rosiara chegou por aí. Justo a críticas pra Alane. Se foi ver o raio-x da Isa pedindo por Michel e Davi. Sempre jogou, só que, só que sonsa Isabelle. Se Davi não tivesse sido chamado e, e dito como tava o jogo, ele não seria tão seguro. Pode ser também, tá? Ju, será que a Ana Maria Braga vai macetar a Bia? Vai nada. Vai nada. Morena, Bia tá errada sim, infantil e arrogante. A Lani se apagou apoiando os erros. Davi tá certo sim, porque ele teve atitudes egoístas. Porque ela teve atitudes egoístas no jogo. Eu concordo contigo, tá? Super concordo também. Super beijo, obrigada por ter sido. Uh, por ser membro do canal. Jun, os espíritos foram embora? Mais ou menos, que eu já liguei esse LED hoje umas duas vezes. As bananas que ela colocou na cabeça são mais maduras que ela. Meu Deus, Elisângela! Eu não esperava por essa. Eu criei monstros. Feliz. Eu fico feliz quando vocês vêm com essa... Com esse tipo de comentário. Que aí mostra que a audiência tá qualificada. As bananas que ela colocou na cabeça são mais maduras do que ela. É isso. Isso é uma audiência incrível. Muito obrigada. Tá? Bom, aí as meninas estavam lá conversando e tal, estavam ali no, no sofá, falando do Davi, falando mal de toda a situação. E nisso... A, o Davi passa e passa brincando. E é nessa passada brincando que ele e a Bia voltam a brigar. E aí eles vão brigando, brigando, o negócio vai escalando. E aí é nisso que ela pega a banana e passa com a banana na cabeça pela sala, pela cozinha, dizendo que tá desfilando com a banana. É, você, quer? É? vou desfilar com a banana na cabeça. É o quê, Amada? Desfilar com a banana na cabeça? A banana na tua cabeça tá mais madura que tu. Como diria Elisângela. Amei Elisângela, obrigada. Então, assim, insuportável, tá? E aí o Davi fala para ela na cara dela e maceta ela de novo, dizendo: Tu é muito infantil, olha essa tua atitude, como tu é infantil. Então o Davi não er não arregou para Bia em nenhum momento e ainda disse para ela: eu tô brincando contigo, assim como eu tava brincando com o Matheus, eu também dei a plaquinha para ele e ele entendeu que faz parte do jogo, que faz parte da dinâmica. E nesse momento, a Isa, né, no, durante a madrugada, a Isa também defende o Davi e diz: olha, o Davi chamou a outra lá de inútil e, e tudo mais porque fazia também parte do jogo. Vocês têm que entender que faz parte da dinâmica. Só que a Bia não. Porque ela é o alecrim dourado, o cristalzinho da Globo. Ela não, ela não pode ser chamada de egoísta, sendo que ela foi egoísta. E o Davi mostrou e provou por A mais B que ela foi sim. A, inclusive, o, o Davi aponta que ela é egoísta pelo fato dela ter feito o biquíni de banana e ter feito o um negócio de laranja e negócio todo. E ele fala: Eu te avisei três vezes, ainda assim tu fez. Mesmo sabendo que tava errado porque tu já tinha sido avisada, eu te falei que ia dar ruim, mas tu não ouviu. E por não ouvir, tu prejudicou a casa inteira. Se isso não é ser egoísta, é o que então? E aí que ela pega o cacho de banana e fica passando pela sala ali pela cozinha fazendo desfile de banana. É isso. Aí, dito isso, Bia vai pro quarto fadas. E tem a pachorra de dizer o seguinte, que na reta final do jogo, o pessoal tá desesperado, tá fazendo tudo para querer aparecer. É o quê, Bia? Tu tá falando de ti mesma ou tá falando das outras pessoas? Porque vendo essa frase no isolado, me parece muito mais que ela serve para ti. Bem dizem que quando Pedro fala de Paulo, Pedro tá falando mais de Pedro do que de Paulo. Não é verdade? É isso. Olha, passou vergonha e não foi pouco, uma atrás da outra. Não satisfeita, ela vai lá passar mais vergonha o Davi maceta ela de novo. Ju, e o post da, Paula, da Ana Paula Renan mostra a Bia sem assim, as facetas. Ela é uma fraude? Personagem do início ao fim? Minha cupida, a Renata de São Paulo. Beijo re, obrigada pelo carinho, tá? Então, a gente vai falar disso, tá? O Squad tem. Squad, manda de novo pra mim a foto essa daí pra gente analisar. Eu não sei muito de dentista, tá? De, de odontologia. Então, eu não, não posso te dizer muito, mas a gente pode analisar juntos. Bia caindo no paredão, ela sai, se queimou feio. Eu também acho, tá? Eu acho que a dúvida que a gente tinha se a Bia poderia sair ou não, tá muito mais clara nas redes sociais das últimas horas. São chuvas, é uma enxurrada de críticas. A galera tá de saco cheio dessa forma dela de se posicionar posicionar. Infantil, arrogante, errada, falsa, egoísta? Sim. Se ela tivesse levado puni, ai, ah, se ela tivesse levado punição nessa hora, devia. Shirley, resumindo, o erro da ber berratriz, foi só um confrontar o gigante. Davi campeão disse a Shirley, beijo Shirley. Bia conseguiu descancelar a Fernanda e os gnomos disse a Renata. É verdade. Tá. Bom, aí hoje de manhã Uh, lembrando que a Alane fica do lado da Bia, defende a Bia e diz que vai estar tá com ela até o final, tá? Ela fala bastante a respeito disso durante a madrugada, fala pra própria Bia, faz a Bia chorar quando ela fala isso. Aquela puxação de saco, aquela rasgação de seda entre as duas que a gente não aguenta mais, tá? Daí, uh, hoje de manhã, o Davi tava falando o seguinte com a... Com a Isa. E digo mais, tá? A Alane foi contra o Davi hoje de manhã também. Hum... Rancorosa. Gostei, quero mais. Érica aqui na Escócia, Reino Unido. Aqui na es que chique, né, Escócia. Aqui na Escócia, Reino Unido, curtindo o Ju com os melhores comentários. Pra ser sincera, o povo perdeu a saúde mental nesse PBB. Beijo, Érica Obrigada pelo carinho, tá? Super beijo pra você. Beijo aí pra Paz Europa. Acho que nosso sonho será realizado, hein, Ju? Bia sendo eliminada e a Lani em desespero. Chora, bonequinha! Então, será mesmo? Eu ia ficar feliz. Aí ia ser a Bia saindo, e a Alane chorando, e o Bota para girar, girando, e a gente em silêncio. Pode ser bom. Saudade de quando nossas tardes eram falando mal do Rodriguinho e da Vanessa Camargo. Ju, Diego e o Chuen que são irmãos? Beijo, Ju. PS, também gosto de sorvete de milho. Lamento por ti ter esse gosto esquisitíssimo, tá, Grazi? Visto que minha filha também tem, o que, é que eu vou te dizer, né? Então, o Diego e o Chuen que são irmãos, sim, tá? Do, do mesmo pai e da mesma mãe, inclusive. Verdade, são bem diferentes, né? Mas se vocês vissem as minhas irmãs, vocês também iam, iam ficar se perguntando se a gente é irmã mesma. Dizem elas. Quem tem irmão? Quem tem irmão sabe essa brincadeira? Qual reunião de irmãos pequenos na sala, olhando um Dragon Ball Z, olhando um negócio ali, uma, uma TV Globinho. Que não estavam brigando e um gritou. E tu até é adotado! Como se fosse ser uma coisa ruim, né? Tu até é adotado! Ou pior, tua mãe te achou no, no lixo! Olha, se isso não aconteceu na infância de vocês com os irmãos, eu não sei se vocês se viveram direito. Mas as minhas irmãs falavam isso comigo. Só porque a gente não é muito parecida. Verdade! Fala aí se eu tô errada. Não tô errada! A do lixo é clássica, não é? Ah, para! Com certeza! Então, assim, os meninos são irmãos, tá? Bia não assume os erros, cadê a autoanálise? Disse a é Morena. Morena, isso se chama ego. Quando a pessoa tem um ego desse tamanho, às vezes ela não consegue, tá? Uh, será -se que vai ter churrasco fora da casa com o um grupo do bem, de Deus, do amor e da amizade verdadeira? Igual tá rolando com o um grupo do mal que só se aproximava apenas por interesse de voto? Kiko, dá uma limpadinha que é o veneno escorrendo. Beijo para você. Então, será se Não, mas já ouvi isso do meu irmão. Ah, tá vendo? Aí, ó. E doía, viu? Claro! Gente, é como se fosse um problema, né? Mas as minhas irmãs diziam isso pra mim. Falava pra minha irmã que jogaram a criança fora e criaram uma placenta de Sevanil. Meu Deus do céu! Me diziam também que eu era adotada. Sim, como se fosse ser um problema ser adotado, né? É, é, nossa, olha. Como explicar as crianças dos anos 80 e 90? É, eram. Era sobre isso. Tá. Aí, o Davi tava ali conversando com a Isa e falaram, claro, sobre toda essa situação. E a Alane fala também depois com a Bia, tá? Senti vergonha alheia é da Alane quando a Bia chamou ela de, de fiel. Elas estão cavando a própria cova. A Bia não aceita de jeito nenhum ser confrontada. Não, achei, não aceita. E isso se chama ego, tá? A Bia pagou de, humil, de humildona há muito tempo e para mim eu, eu nunca caí muito nessa dela, tá? E agora ficou mais evidente. A gente já vai falar também sobre esse post da Ana Paula Renault, essa foto da Bia. Na verdade, essa foto dela já tá repercutindo há bastante tempo, tá? E hoje a história volta ainda mais forte pra ajudar a derrubar a Bia de vez aí nessa péssima fase que ela tá na reta final do programa. Pois bem, daí o Davi disse assim, o seguinte pra Isa, tá? Ele falou assim, ó, quando a gente foi conversar com o Lucas Henrique naquela hora ali da academia, ele falou o seguinte, por quê? Porque ele tava contando a conversa que eles tiveram, né? E aí ele disse assim, ó, ahn... Uh... Ele falou: "Eu entendi aquilo ali como estratégia de jogo, no caso do que aconteceu no Sincerão". Mas no Sincerão ele não falou isso, né? Ele teria que ir até o final com a palavra que ele utilizou. Aí o Davi ainda disse que avisou a Bia para não usar as cascas de fruta e ela usou mesmo sabendo que podia prejudicar a casa toda. E aí a Isa fala para ele: "Olha, ela disse que tá magoada com o argumento, não com a palavra". Só que daí o Davi fala para Isa: Nessa conversa que eles estavam tendo ali, que uh, ele falou assim, ó. E a, a Isa fala para ele, ó, oh, Bia tá magoada contigo, mas ela tá a, com argumento, não com a palavra. Para mim não faz diferença nenhuma, porque o argumento do Davi tá muito bem uh, fundamentado e tem tudo a ver com a palavra, e o Davi tá certo. E aí a Isa ainda fala, a Alane quer falar com você. Aí o Davi, a Alane, a Alane vai querer defender ela. Por quê? Ontem, quando eles estão brigando, a Alane aparece no meio e quer defender. E o Davi diz para ela: não, Alane, nem vem que eu não quero. Pode ficar na tua, meu problema é eu com ela, eu não quero te ouvir, tu vai defender ela e eu não quero ouvir. O que eu tinha para falar pra ela eu já falei, ela já falou que queria falar pra mim, eu não quero conversa contigo. Achei corajoso. Gostei. Deus Deusimar Lima, oi Ju, eu era a bastarda e a dramática da família, segundo meus irmãos. Beijo sua linda, beijo Deus Deusimar. É isso, bastarda a gente não falava que a gente não tinha esse vocabulário rebuscado. Era adotado e foi achado no lixo. <laughs> Olha, ter irmão é uma experiência antropológica. Aí o Davi estava conversando ali com a. com a Isa e disse assim: ó, a Alane e a Bia foram responsáveis por metade do vacilômetro. Mas mesmo assim, elas seguem se defendendo. Quando teve o um negócio seu e do Matheus, a Alane falou: eu preferia pegar 10 mil copos do que passar por isso. Ou seja. Davi já pegou e cacuetou pra Isabelle que as meninas estavam morrendo de dor de cotovelo e ainda falou que preferia levar um monte de punição do que passar pelo lance de perder o lugar na final por ela estar com o Matheus. Então Davi foi lá e falou mesmo, tá? Achei excelente. Davi, grandão sem medo, jogando toda a merda no ventilador e é ótimo isso, ainda mais nessa reta final, tá? A pessoa. E uh, as pessoas falam: ah, mas o Davi. O Davi já sabe que tá com jogo ganho, por isso e por aquilo. Cara, se a pessoa sabe que tá com jogo ganho, ela podia ficar na dela e só esperar acabar. Faltam oito dias, faltam sete dias pra terminar o, o programa, né? E o Davi, não, ele continua indo pro embate, porque ele é jogador, porque ele é a pessoa que tá ali pra se comprometer. Por mais que ele tenha certeza que ele vai ganhar e tenha essa segurança, ainda assim ele vai pro embate. É só a gente lembrar, por exemplo, da Jojo Todinho. A Jojo sabia que. que que ia ganhar. Chegou um determinado momento do programa que ela já tinha certeza que era a grande vencedora. E o que ela fez? Ficou na dela. Parou de ir pro conflito. Se recolheu, sabe? Então, assim, o, o Davi ainda procurar embates, o Davi ainda se indispor com pessoas que são os seus aliados só mostra que ele tá comprometido com o game. E isso, a essa altura, não é qualquer pessoa que tem coragem de fazer. Então, assim... Tem goste ou não goste do Davi, tem coisas que a gente tem que assumir e tem que aceitar. E ele tá pro game do início ao fim, e isso é muito difícil de acontecer. A pessoa com sete dias para terminar ainda tá brigando. Laurinha, Davi você já liderou hoje para ele pôr a Bia, ela sair e podia ser um paredão duplo Bia e Isa. Você viu que a DM da Bia postou sobre a briga? Foi vergonhoso. Não vi, Laurinha. Vamos lá ver. Vamos, que eu não vi. Que os ADM da Bia depois da última Clube da Tina, acho sua linda Passando aqui pra agradecer a todos que foram no canal da minha princesa Ela amou ver todos os comentários, beijo Ju Beijo Clube da Tina, obrigada aí pelo carinho Você tá, super beijo Bom, eu queria, ah, e aí Se o Davi bota a Bia no, no paredão e a Bia sai A Bia prova do próprio veneno né Porque ela que colocou As pessoas no paredão e essas pessoas Também saíram Ia ser babado Ó, Você já deixou seu like, eu pedi pouco like hoje né Vamos meter 10 mil likes ao vivo aí. Por gentileza. que te custa? Vai lá. Gilberto Almeida, linda Ju, a Bia reticulariza a pobreza e o programa disse o Gilberto. Beijo, Gilberto. Vamos lá ver o que os ADM da Bia disseram, porque a Laurinha disse: Beatriz Reis Brasil. Aqui. Vamos ver. Será que apagaram? Então vamos lá. Beatriz é top 5, blá blá blá. O Isca Sachê. Eles postaram agora há pouco uma trajetória repleta de emoções, marcada por altos e baixos. botar abaixo agora, né, DM? Tá difícil. Não sei. Mas caracterizada por uma notável determinação, coragem e ousadia. Estamos quase alcançando nosso objetivo e, acima de tudo, nossa menina jamais estará sozinha. Emos de coração, estamos com Beatriz. Aí botar ali, estamos aqui por ela, blá blá blá, Beatriz. Vamos ver. Vamos ver o que eles botaram aqui. Ah, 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 ah. Vamos ver se eles botaram alguma coisa. No sincerão de hoje, Davi escolheu apontar um defeito em Beatriz durante a sua vez. Citou que a Bia é egoísta por pensar apenas no jogo ao preferir terminar com sua parte da comida quando vai ao paredão. E também por não se colocar no lugar do outro quando não está na mira do paredão e sim um aliado. Como disse o Tadeu, tudo volta de bons reinos das fadas, blá blá blá. Mas eles botaram só isso? Não, se botaram só isso, tá de boa. Na verdade, o que eles colocaram ali foi só conversa, né? Não deram nenhuma opinião nem nada, só estão narrando o que tá acontecendo. Foram espertos, porque se eles resolvem dar opinião para defender a Bia, ia tá ruim pro lado deles, o pessoal ia macetar. Morena, defendia muito a Bia e ela se revelou uma personagem, caiu a máscara. Ju e Dieguinho avisaram do golpe. Errei, fui moleca. Beijo, Morena. Então. É que às vezes o pessoal fica, ah, porque não sei o que, ah, porque que que que. Né? Tá nisso. Ó, já vou mostrar. Ó, vamos lá, vou. Ah, vou mandar fotos, mostrar as fotos ou dizer o que eu acho. O Squad fez uma ressalva aqui e Squad, agora quando eu tava voltando da academia, eu tava pensando nessa mesma coisa que tu escreveu. E você que tá chegando aí, vem chegando, deixa o like, porque é super importante, faz toda a diferença, ajuda demais o canal, tá? E se quiser participar ainda mais, manda o seu super chat. Bom, daí a gente chega na Alane, tá? Que agora de manhã tava conversando com a Bia e revelou que deu coração partido pro Davi. E ela falou de coração partido pro Davi e a Bia eu também. E a Alane foi? Falei no raio-x. Gente, a Bia é a pessoa que eu mais amo aqui na casa. Sempre vou defender ela. E sei que uma coisa que ela não é, é egoísta. Não sei se isso pode me atrapalhar no dia do paredão, mas é uma forma de posicionar. Mais uma vez, a Alane fala: Oi, amiga. Tudo bem? De verdade. Eu te ajudei. Talvez eu vou me ferrar por causa disso, mas eu te ajudei, tá? Chata. Aí a Beatriz falou: Você não sai. Não por isso. O que Deus preparou aqui para você, ninguém vai tirar. E aí, a Alane fala. E eu juro que não sou eu que tô falando isso, tá? Ela falou exatamente isso, abre aspas. De verdade. Se fosse até um tapa na cara de alguém, eu ia falar: Amiga, você está errada. Mas não ia largar a sua mão. Ainda mais agora que eu acho que tu tá certa menos ainda. Tá bom, então. Vamos mostrar a sua da Bia, do antes e depois aí que o pessoal tá falando bastante? Bora. Por quê? Já vai me dizendo aí se você acha que a Bia é egoísta sim ou não, tá? Diz aí pra mim se você acha que ela é egoísta, sim, se ela foi egoísta, sim ou não. Se o Davi tá certo, se ela tá certa, de que lado você tá nessa treta toda. Bom, a imagem que viralizou da Bia tem muito a ver com os dentes dela, tá? Muitas pessoas falando que ela. Que ela tirou as facetas, que ela devia. Que ela devia ter, sei lá, lente, essas coisas todas que o pessoal bota, tá? E que por isso ela seria uma farsa. Vamos por partes. E aí eu vou dizer pra vocês o que, que eu acho de todas essas partes. Bora lá. Deixa eu aqui mudar. Deixa eu diminuir aqui as fotos pra mostrar pra vocês. Enquanto isso, vai chegando aí, deixa seu like, porque ele é super importante e faz toda a diferença. Bia que se salvar, nem lembrou da Lani, lembra? Ah, pois então a gente falou disso. Eu realmente lembro. Vocês lembram também? É isso. Tá. Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver. Aqui. Ó, vamos lá. Vamos começar pela postagem da Ana Paula Renault. Tá, aqui ó. Ana disse o seguinte: Por que a tiririca do braço arrancou as porcelanas do dente e só deixou os dois da frente? Fica aí o questionamento, tá? Foi o que ela falou e mostrou essa foto do antes e depois. Bom, vamos lá. O que eu acho dessa foto de antes e depois? Primeiro que assim eu não gosto da Bia a gente fala dela fala das roupas fala do não sei o quê, mas eu não gosto muito do, do, do de chamar ela de tiririca do braço tá é um, um termo que eu não concordo muito só para pontuar porque eu não acho que é por aí as coisas tá enfim aí o que que tem dos dentes vamos lá Francisco, faz o dedo Davi grandão. Gabi Bueira, hoje o mesmo que depois do jogo tudo acaba, me irrita aqueles bate papo que ninguém quer falar nada claramente. As pessoas saem todos como maravilhosos, disse a Gabi. É, eu também, assim, dá pra dar uma macetada. O, o último momento de macetar são os bate-papos, tá? Dali pra frente eu acho que acabou. Gabi Miranda, eu gosto quando tem conversa da Alane com a Bia, porque é nesse momento que eu durmo com a TV ligada. O que a gente pode estender uma roupa, lavar uma louça, né? Então, assim. Então, uma coisa é a gente falar do jeito dela, outra coisa é a gente falar, né? Bota pra girar! É a gente debochar do jeito dela e tal. Agora, estere estereotipar de Tiririca do Brás, eu não gosto muito, tá? Ah, junogueira hipócrita, posso ser. Tá tudo bem. Tô de boa. Patrícia Pera, beijo, Ju, te amo. Se a Bia vies viesse sair do antes, teria ganhado mais, disse a Patrícia. Beijo, Patrícia, então. Ela ia sair na hora certa, né? Ia sair num negócio. No momento que ela tava bem, porque agora se ela sai, ela vai sair no momento que ela tá mal, né? Bia egoísta, quando foi para salvar do paredão, ela perguntou se ela podia salvar ela mesma. Ah, pois então. Né, Márcia? É isso. Bom, vamos voltar para a foto. Ó, a foto em questão é essa. Tá ali a foto e tá ali a outra foto, o vídeo, blá, blá, blá. E aí uma pessoa questiona, ela tinha lente no dente aqui fora? O que aconteceu? Bom, o que que eu acho, tá? Uh, sobre essa questão do dente da Bia em específico. Para mim, isso é aplicativo. Porque veja bem, uh, hoje em dia a gente sabe que as técnicas de colocar lente nos dentes está super avançada e não existem mais aqueles ultra desgastes como acontecia né, da, lembram daquela imagem que viralizou do Carlinhos Maia dele mostrando os dentes dele extremamente desgastados então aquilo não existe mais né hoje em dia as técnicas já avançaram bastante e é um mínimo desgaste que é feito só para encaixar as lentes mas vale lembrar que uh, que o uh, esse procedimento e essa técnica de lentes que são ultra finas e que o desgaste é muito pequeno, são caríssimos. Gente, é tipo assim, é 40 mil uma boca. É um negócio que é muito. É, é, gente, é muito caro. Muito caro. E aí, quando a gente vê essa foto, né, ali onde tá o dente branco e do outro lado tá o dente dela rindo na casa. Uh, para mim, parece mais aplicativo, tá? Existem aplicativos, inclusive aplicativos em vídeo, onde diminui a silhueta, muda o rosto. São filtros, gente. A gente sabe que isso existe, tá? Eu não acho que a Bia, pela condição de vida que ela tem, pela trajetória que ela tem, ela iria uh, tirar as lentes para entrar no programa. Eu acho que não é bem assim que funciona. Eu posso estar tá falando bobagem. Eu não sei como funciona... Uh, eu não sei como funciona essa questão aí de, de, de dente, de lente, não, não sou dentista, obviamente, né? Então, assim, eu não sei, tá? Eu acho que é aplicativo, né? Tem aplicativo que arruma a pele, que arruma o dente, que deixa magta, então, assim, não tem como ter 100% de certeza. Eu acho que não. Tem outras fotos? Tem outras fotos. Mas daí a gente pode atentar a outras coisas. Os dentes, eu acho que não. Agora, a maquiagem, o jeito de dançar, o jeito de não sei o que. Aí já, já entra numa outra caixinha que daí eu já acho esquisito, tá? Tem vários vídeos dela dançando, extremamente sensual. Tem vários vídeos dela super bem maquiada. Dela se maquiando, inclusive. E eu vou mostrar para vocês as fotos, tá? Ah, porque podia se não ser ela se maquiando, então, mas não é bem isso, tá? Ó. Aqui tá os os as o, o... foto e tal dela com os dentes e tudo mais, tá? Mas é aquilo que eu falo foto. Ó, aqui é a é o vídeo, que seria o vídeo da do dente também. E aí, deixa eu catar aqui a dela se maquiando. Ó. Aí, tem a Ana Paula Renan ainda disse o seguinte, para quem tá afirmando que é filtro ângulo luz, não se iludam, ela arrancou os lentes dos dentes e deixou só os atacantes. Foi o que ela disse. Eu, te, eu tenho um pouco de dúvida, tá? Porque eu não sei como funciona isso. Pra, é, porque eu não é, é aquilo que eu falo, eu não, tenho esse, eu não tenho esse conhecimento, tá? Então eu não posso afirmar. Cadê o dentista pra falar? Tem um monte de gente lá naquele Twitter, um dentista para aparecer não tem! Que a hora que a gente precisa de um dentista, onde é que eles estão? Cadê os dentistas para falar? Por favor, dentistas, apareçam! Porque, né? Eu queria saber. A verdade. Porque eu não tenho conhecimento, infelizmente. Ju, depois do primeiro superchat, como faço para parar? Para parar, porque a notificação, a notificação chega no celular do meu marido e ele tá falando E o okay, quê? Agora lascou, gosto muito de você Beijo, Bruna, manda um beijão pra ele também, tamo junto, obrigada pelo carinho Laurinha, juízo do DM da Bia, tá no Insta dela e do ADM do Davi também Posto no Insta dele sobre a briga, gostei do posicionamento deles Ah, eu vou lá ver então, tá Cadê os dentistas da live? É filtro, disse a Santana, eu queria saber Porque é aquilo que eu falo, tá? Eu acho que essa questão da Bia ser uma farsa, a, a, gente, a, a gente consegue ver em outros lugares, na dança, uh, no, na maquiagem. Porque, assim, o jeito dela se maquiar fora da casa é completamente diferente, tá? Não é nada daquilo. Eu, isso sim eu acho esquisito. Por mais que ela. Ah, porque ela não se maquia. Cara, ela trabalha com isso. A gente viu os, os vídeos dela, coisas. Então. A maquiagem em si, eu acho sim que pode ter sido um pouco mais forjada, para parecer algo, né, não tão uh, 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 rebuscado, uma coisa não tão profissional. Eu acho que isso sim para reforçar a imagem que ela quer passar, tá? Agora os dentes, eu fico na dúvida. Eu sou uma dentista desse aí de lá, então fala aí para nós porque assim é isso que eu tô falando para ela tirar as lentes tem que ser uma técnica usada técnica essa que teria um, um pequeno desgaste na boca para ter esse desgaste pequeno na boca é uma técnica que é extremamente cara onde custa sei lá três quatro mil reais um dente um dente para fazer uma boca essa 40 conto Agora, se a Bia realmente fez essa técnica que custa 40 conta a boca, daí a gente já entra num outro patamar, num outro negócio, porque daí seria uma farsa muito maior. Né? Aí a casa ia cair. Então vamos ver. Tá. Apareceu a dentista. Cadê a dentista? Vamos ver. Vamos, cadê? Via Matéria onde diz que a Bia pagou várias fotos e vídeos antes de entrar no BBB. As fotos eram em festas e concursos. Ah, que mais? Ó, chegou o Vinícius. Boa, Vinícius, sou dentista. Aparentemente não vejo mudança nos dentes. Vejo que ela sorri sem, uh, uh, sem a gengiva fora da casa, disse o Vinícius. Pois é, eu não, sei lá, entendeu? E é isso que eu tô falando. O, aqui, ó. Exatamente, Ju, Um dente custa 4 mil reais. Eu, é, eu tô falando. Quanto custa, eu sei do que eu tô falando. Que eu fui ver. Mas eu desisti porque é o primeiro que eu achei muito caro, segundo que eu não ia conseguir fechar minha boca, e terceiro que eu gosto dos meus dentinhos pequenininhos e deixa assim. E quem não gosta não tô nem aí, vai ter que aceitar que eu vou ficar com os meus dentinhos assim mesmo, pequenininho, era isso. Sou protético, isso é filtro, mas fora Lane, disse Wesley. Beijo, Wesley. Entendeu? É isso. Carol, dançando é estranho mesmo, até porque ela já disse que fez teste para ser bailarina do Faustão, não é? Então é isso. Tá? Bom, aí! Uh, seus dentes naturais são lindos, de Obrigada. Muito obrigada. Digam que é bonito, que daí eu economizo. Não, eu não vou economizar porque eu não ia gastar esse dinheiro. Pode esquecer. Juro, entendeu? É isso. Toda montada toda montada em um personagem de se apri. Pois então, tá. Aí, minha gente, vamos lá! Então esse é o lance da Bia, tá? É filtro, claramente, face app e até CapCut fazem esse jeitinho, não é, Felipe? Eu concordo contigo. Eu vejo também. Deixa eu fazer um apelo. Meu Deus, já tô falando há 46 minutos, já vou encerrar. Eu preciso fazer um apelo. Parem de usar Remini nas fotos. Fica horrível. Não usem Remini nas fotos. Não usem F Remini nos vídeos. Não usem. Não usem o vídeo que diminui a, a cintura, porque sempre dá para ver. Obrigada. É um apelo de alguém que arde os olhos cada vez que vê uma foto com o Eu odeio. Obrigada. Ana... Ana Priscila, dentista aqui. A Bia tinha botox para sorriso gengival e usava filtro para branquear os dentes. Agora os da frente são facetas, sim, disse a Ana. Tá aí, a Ana. Mas continua, mas, continu... mas tipo, sempre teve, né, Ana? Não trocou. É... Essa é a questão, né? pobre pobre parcela em suaves prestações a Bia pode ter sim ter pago os dentes e tirado para entrar na casa de João Wilson eu acho difícil tá não acho impossível mas acho difícil tá é exatamente. Ju, o que, que é Remini? É um filtro. Gente, é um filtro que a pessoa eu amo Remini para ler, não usa mais isso, por favor, para com isso, te livra desse vício. É horrível. Remini é um fi é um filtro que deixa a imagem mais definida. Só que ele usa uma inteligência artificial para isso e às vezes o olho da pessoa fica torta. É, é um é um, um cílio que eu acho esquisito, um dente que fica não usem Remini. Vocês são lindos do jeito que são. Para com isso. Obrigada. A Alane agora também tá usando aqueles blushes. É, exatamente. Gente, pobre, não vai parcerar 40 mil, não. É, entendeu? Tem mais isso. É, é sobre isso, tá? Agora, se você quer continuar usando o Remini, tudo bem. Eu só fiz um desabafo. Às vezes a imagem fica pior. É. Aí depois aparece diferente, entendeu? Também já fui escravo do Remini. Will! Para, Will, não faz isso! Vou te bloquear. Mas tu não usa mais, né? Por favor. Ficou horrível. Tá? É isso. Tá ótimo. Tira as rugas? Tira. Mas fica outra cara. Agora, tudo que a gente não gosta, a gente vai fazer. Que isso? Vocês me odeiam? Pra quê, meu Deus do céu? Tá. Aí, minha gente. Não usa mais, então tá bom. Obrigada por não usar mais. Aí, beleza. De madrugada a gente teve o que também lá um vizinho. Ai, ah, que fofos. Hum, que românticos. Aí na madrugada a Isa perguntou para o Matheus o seguinte: Matheus, você quer ser pai? E ele: Tu ainda pergunta? Vai ser a cria mais vida louca da face da terra? E a Isabelle. Sério, Matheus? Se ele se for menino, vou fazer as roupas iguais às minhas. Se for menina, vou encher de penduricalho, brinco, botar roupa e coisa mais linda. Vou fazer foto do meu aniversário. Minha avó fazia isso comigo. Me pegava da mãe escondida e fazia foto para guardar os momentos. Ai, Matheus, porra! que a gente se apaixona, Matheus? Para. E aí, a Isabelle? Você quer ser pai quando? E ele, não, quando estabilizar uma vida, dar uma casa boa para minha mãe, arrumar a casa da minha avó, ter uma renda fixa. No dia que eu encontrar uma companheira que vejo que é pra vida, que fecha comigo, é pimba na gorduchinha. Tá bom. Fofo. Esse é o Matheus. Meu Deus, já estão pensando em filhos? Não, calma. Ela fez uma pergunta, entendeu? Ele fez o... Mateus é apaixonante. Quem pediu um casal no final da temporada? Preguiça. Ai, olha a pessoa sem assim, amor. Eu achei fofo. Achei fofo. Tá? Foi muito que bem. Tá bom, minha gente? É isso, tá? Bia indo de arrasta, de mal a pior, perdendo seguidor a rodo. Às 13h45 eu volto com live pra gente ver aí todos os babados, tudo que tá rolando. Vou te contar também como é que estão os mutirões, as enquetes, tudo isso e muito mais ao vivo. Aqui no canal, hoje, 3h45. Tá bom, meu? Você já deixou seu like? Era pra ser 10 mil likes ao vivo, mas eu não pedi like. Fiquei aqui falando da vida dos outros. E aí eu faço o quê? Fico sem sem o né, um foco. E o Buda foi de arrasta. O Buda tá chateadíssimo pela casa, dizendo... É que o Buda, a essa altura, tá pensando o que a gente tá pensando, né? Ele diz assim, como que vão deixar essas pessoas e eu vou sair? Então, Buda, eu também tô me questionando. Eu não ficaria chateada hoje... Se a Lani saísse, pelo contrário. Ó, Valesca Mari chegou. Ju, sou dentista. O Brasil tem várias clínicas de qualidade duvidosa que fazem faceta de resina por 250 reais cada. De canino a canino dá 1.500 em 10 vezes no cartão. Eita. Ah, bom. Mas aí não tem o desgaste? Mas acho que é filtro, de ser Valesca. Pois é, entendeu? Porque o lance é que ela é... a minha questão é o seguinte, ela falar que tirou. Entendeu? Ah, ela tirou pra entrar no programa. Essa é a questão. Tá? Então tá. Bom, vou olhar tudo isso e muito mais. Falta de olho. Volto às 3h45 pra gente comentar esses assuntos. Obrigada pela sua companhia, pela sua audiência incrível. Amo vocês. Obrigada por tudo. Super beijo. Antes de sair, deixa o like quem não deixou ainda. E te espero hoje ao vivo às 3h45. Até mais. Tchau, tchau.